Olá a todos, recebi do parceiro Banggood um relógio pedómetro W5. O que é que ele faz? Bom, diz-vos a temperatura, diz-vos o tempo, calcula os passos que vocês fazem, as calorias e entre outras coisas mais. Já agora queria referir que era importante sacarem do próprio site, onde estão a ver aqui este site, onde podem sacar o aplicativo para terem os registros das vossas performances, a corrida, calorias, para perceberem se estão a evoluir ou não. Já agora, que seja deste site de baixo, porque este é para os estrangeiros e este é para os chineses. Portanto, esta parte aqui em inglês percebe-se perfeitamente. Existe o aplicativo para o computador, como existe o aplicativo para o smartphone. Bom, eu queria-vos referir também que queria fazer aqui neste vídeo o unboxing e ver se realmente este pedómetro funciona. Vamos a isso. Ok, pedómetro, vou já tirar aqui. Fazendo o unboxing, temos aqui o manual, temos aqui o relógio e temos o acessório para carregar o pedómetro, mas eu já vos mostrar já a seguir. Portanto, o pedómetro, claro, óbvio, diz-vos as horas, diz-vos a temperatura e o que eu já referi no início do vídeo. Mas o que eu quero vos mostrar é o sistema de carregar, que é muito engraçado. Portanto, basta retirar daqui. Já agora quero-vos dar uma pequena dica, que é, convém pôr, quando instalarem outra vez o relógio aqui, convém sempre ficar estes botões do mesmo lado que estes dois botões aqui, destas saliências, porque deste lado não tem, portanto, é importante que fique sempre deste lado. Então, vamos retirar, está aqui o aparelho mais pequenino, basta inserir aqui para carregar, vou inserir aqui e desculpem, e agora estão a ver 37, ele demora sempre um bocadinho a estabilizar o aparelho. Vamos ver se consigo aproximar para vocês verem melhor. Portanto, 36, 37, ele demora sempre um bocadinho a estabilizar e depois vai começar a aumentar. Quando estiver totalmente carregado, dá-vos a hora normal, ou seja, passa para a hora normal e isto já não se vê os números aumentar. Portanto, já param aí de carregar porque já não preciso mais. Está bem? Fácil e muito intuitivo de experimentar isto e de usar. Porque, por acaso, o aparelho é muito fácil de utilizar. E também, já agora, vos mostro aqui o sistema de prender o relógio, que também é muito fácil. Basta inserir aqui e prender num destes buraquinhos. Pronto. Já a seguir, vou-vos já mostrar como é que ele funciona e se realmente este pedómetro é de confiar e se vale a pena. Ok? Vamos lá. Cá estou eu, depois de vos mostrar o produto mais ao pormenor em nível de design e como é que carrega e tal, agora vamos ver se ele funciona mesmo. Como sabem, os pedómetros, alguns são por GPS e há outros que são por estimativa. Este é por estimativa, normalmente calcula mais ou menos o valor dos passos. Às vezes é um bocadinho mais, um bocadinho menos, mas a nível geral não falha por muito. Eu tenho um, tenho experimentado, experimentei este também e agora vou-vos mostrar um pequeno exemplo disso, está bem? Então vamos lá para trás. Aqui para trás, cá estou eu, como eu ver, e agora vou pôr aqui a zeros, e já pus reset, e agora vamos a isso, já está a zero, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, e cá está ele, não sei se conseguem ver, pronto, agora mexi-me um bocadinho mais, deu 7, mas estava a 6 quando eu olhei, portanto, obviamente se abanar mais, se fizer assim, ele já fica descontrolado e já aumenta o valor. Ou seja, como vos disse, isto é em relação ao movimento. Eu andando e a fazer assim, ele vai contabilizando e aquele sistema 3D que ele fala, é isso que ele deve calcular. Nível dos braços, das pernas, mexendo assim e dá o cálculo. Portanto, aqui está. Funcionou, deu na perfeição o valor. É como vos disse, um bocadinho mais, um bocadinho menos. Agora deu certo e pronto. Obrigado à Banggood pelo envio do prémio, ou neste caso do produto. Isto será um dos prémios que vou oferecer a vocês nos passatempos do Neon Blogs. E se gostarem deste vídeo, deem um gosto, subscrevam o meu canal e, já sabem, visitem o fórum Neon Blogs. Temos o aplicativo iTunes no iTunes e na Play Store. Portanto, e já agora, visitem o grupo do Facebook. Está tudo dito, até uma próxima. E obrigado.